Fala, galera do meu canal Tranquilidade, aqui é o Paulo, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Dead Cells. Hoje trago para vocês aqui mais informações sobre o que temos aí para chegar no jogo e eu acertei, galera. Vai ter mais um crossover com Dead Cells. Até agora temos um total de três crossovers e eu vou explicar certinho para vocês desde o começo para quem não sacou até agora. Então, já deixa o seu like aí embaixo, comenta aí o que você acha desse vídeo e bora lá. Tá precisando fazer um upgrade no seu PC? A loja do jogador oferece ótimas peças por um preço justo. Link na descrição. Seguinte, nossa primeira pista, né, que tivemos foi com relação a esse livro aí dos heróis, né? E como no plural tava dizendo heróis, eu imaginei que ia ter mais crossovers do que apenas aquele que a gente viu em seguida. Então, essa foi a segunda imagem que a Mushroom Twin postou no seu Twitter, e essa aí é referente a Hyper Life Drifter, que é esse joguinho aí que vocês estão vendo maravilhosamente, né? Como que vai ser a gameplay dele dentro do Dead Cells, né? Isso aqui eu também cobri no vídeo, nos vídeos anteriores. Então, confirmado, Hyper Life Drifter é um dos convidados aí que vão estar dentro do Dead Cells. O próximo foi o Curse of the Dead Gods, quando eles postaram, né, essa imagem aqui, né, mostrando aqui, obviamente, fazendo referência às pirâmides, né, do Curse of the Dead Gods, né? E aí eles publicaram no dia seguinte esse GIF aqui, que é o personagem do Curse of the Dead Gods usando as suas armas, que é dentro do jogo, né? A faca e a machete, né? E também a pistola. Então teremos uma pistola no Dead Cells, velho. Isso é uma coisa que muitos de vocês, obviamente, estão loucos por isso, né? Eu sempre quis uma arma de fogo assim, nesse sentido, né? Uma pistola no jogo ou uma shotgun. E nós vamos ter pela primeira vez aí poder utilizar uma pistola no jogo. Cara, isso vai ser muito épico. E eu espero que isso, né? Esse esquema dele usar a pistola aí não seja só, tipo, específico para ele, né? Que a gente possa usar isso com o Beheaded e coisas do tipo. Uma coisa que eu fiquei intrigado é que até agora eles não mostraram nenhum cenário novo. Nenhum cenário desses games, né? Dentro do Dead Cells. Então eu fiquei um pouco na dúvida se vai ter cenários, né? Dentro do Dead Cells desses jogos. Se vai ter fases do Curse of the Dead Gods. Se vai ter fases do nosso querido Hyper Light Drifter. Eles não postaram nada sobre isso. Eles só mostraram esses personagens dentro do jogo. É isso que eu tô um pouco assim. Se não tiver o cenário desses personagens, eu vou ficar um pouco triste, porque seria épico demais se eles adicionarem, pô, né, fases de outros jogos dentro do Dead Cells e expandir mais ainda o universo do Dead Cells. E vamos ver, né? Vamos ver. Provavelmente eles vão postar mais uma amanhã, que é a gameplay do nosso próximo game que vai ter aqui, que eu já vou mostrar para vocês. Só que, né, ou eles vão mostrar e aí finalizou, vai ser três personagens que vai estar dentro do Dead Cells aí, vindo com uma DLC. Vamos ver se eles vão adicionar mais pra frente. Não sei se sábado e domingo eles vão postar alguma coisa. Eu acredito que não. Acho que eles vão postar, na verdade, acho que na segunda-feira, alguma coisa sobre o lançamento dessa DLC aí, né? Acredito 100% que vai ser na DLC. Se for uma atualização gratuita aí, agradeçam aos deuses, né? Porque é muito raro isso acontecer. Mas já vai preparando os bolsos aí, que vai ser, que eu acredito que vai ser uma DLC. E antes de eu mostrar o próximo teaser que eles colocaram aqui, é aquela coisa, se eles. Eu acredito que amanhã vai vir gameplay do próximo personagem que vai vir. Mas pode ser que na semana que vem eles coloquem aí mais coisas que pode vir aí no Dead Cells, né? Mas eu acredito que vai ser só os três heróis, né? Pelo que, né, ao decorrer da semana, eu acho que vão ser só os três heróis aí. Mas se for as fases também vai ser maravilhoso. E para finalizar, eles postaram isso daqui hoje. Faz 23 minutos atrás que eles postaram isso daqui. E aí, né, você vê o cara subindo, pá, não sei o quê, de boa, comendo um franguinho. Mas o que que tem ali, né? Logo ali na frente, né? O bom é que ele recupera a vida pra caramba ali no franguinho. O que que tem naquele cantinho ali? Tá vendo aquele que tem um cantinho, tem uma luz e tal? Então, galera. Tomorrow it's Chicken Burrito Friday with our next amigo. Chuchin Face. Isso aí deve ser algum. Sei lá, esse Chin Face aí não tem nada demais. Mas ele falou assim: amanhã vai ser burrito de frango Friday, que é
No caso, sexta-feira, né? É, with nosso next amigo. Então, o que que isso quer dizer? Quer dizer que eles estão falando do Guacamole. Guacamole, galera, que é um jogo aí que é um, né, o estilo roguelike, só que é mexicano, né? Uma coisa diferenciada. E vão trazer o Guacamole pra dentro do jogo, velho. Eu fiquei muito contente. Eu não conheço muito o Guacamole, eu vi já gameplays, não me interessei tanto, mas eles vão colocar o Guacamole no jogo, velho. Vai ser muito legal isso aqui. E comentem embaixo, né, o que vocês acham desse crossover do Guacamole. Não sei se vocês já jogaram ou se não conheciam, agora vou passar a conhecer. E com certeza amanhã eles vão soltar um teaser sobre a gameplay, como é que vai ser com o nosso personagem do Guacamole. E aí, o que você achou? O que você acha que vai vir? Eu acredito assim, se eles desperdiçarem a oportunidade de colocar fases e boss dos personagens desses jogos, eles vão perder uma grande oportunidade de fazer uma coisa incrível, gigantesca. Já é uma grande coisa trazer outros personagens de outros jogos pro Dead Cells, mas acho que eles vão perder uma grande oportunidade de expandir mais o jogo e dar uma vida, dar uma longevidade maior pro jogo, né? Dar uma vida a mais pro jogo. E aí, o que que você achou? Comenta aí embaixo. A palavra-chave é crossover. Então comenta a palavra-chave aí que eu vou dar um coraçãozinho aí quem comentar, beleza? Então é isso aí, tamo junto, um abraço e a gente se encontra no próximo vídeo. Tchau!